Opa, boa noite, galera. Chegamos ao 18º dia de maratona, hein? Maratona de Estatística, Pesquisa Operacional e Ciência de Dados aqui na comunidade de Estatística, né? Tivemos noites incríveis e hoje não vai ser diferente, hein? Terão palestrantes aí sensacionais para vocês. Então, vamos falar aqui um pouquinho do que rolou aqui na nossa maratona. Então, galera, falar um pouquinho aqui do nosso querido StatDados, né? Então, StatDados aí, para quem não conhece, né? Eu estimo ser o maior canal aí da América Latina de estatística, ciência de dados, ciências atuariais e pesquisa operacional, tá? Até porque, né, juntando todas essas características, realmente, né, deve ser da galáxia, né? Olha aí. Então, aqui, ó, mais de 500 vídeos que a gente tem aqui no canal hoje, tá? Mais de 100 professores colaboradores, tá? A gente tem mais de, salvo engano, 22 mil inscritos aí, tá? A gente tem alguns voluntários que nos ajudam aqui a criar nossas artes, a colocar nosso site no ar, né? Então, a galera que ajuda aí de forma generalizada ou já ajudou em algum momento, né? Cada um tem sua vida, né? E alguns apoiadores, né? A gente tem uma campanha no Apoia-se que ajuda a gente a diminuir um pouco esses gastos que a gente tem com manutenção de sites, divulgação, enfim, né? Então, ajuda já a gente também. Machine Learning, Web Scraping, Blockchain, Estatística, Big Data, Chatbots, Scala, Hadoop, Python, IoT, R, Deep Learning, Análise de Sentimento. Tudo que você imaginar, né, do universo de estatística e ciência de dados, você vai encontrar por aqui no StatDados, tá? Então, nossos parceiros, né, Casa da Pesquisa Operacional, um projeto aí que eu coordeno com o professor Marcos Santos, professor do Instituto Militar de Engenharia, tá? Ele que esteve com a gente aqui, fez uma palestra sensacional aí sobre ferramentas computacionais para poder tomar de decisão. Sorteamos bolsa aqui também, tá, para a casa, é um ecossistema aí completo de pesquisa operacional. As NROCs, né, hoje vamos receber a nossa Jedi, né, que é professora na MBA em Data Science Analytics da USP, junto comigo, com o professor Rafael Freitas também, que a gente vai receber da Montivero, né? Mas já estou dando um spoiler aqui. E também recebemos o mestre Telcalvo, né? E vamos sortear aí. Já sorteamos uma bolsa de modelos não supervisionados e vamos sortear uma hoje também de modelos não supervisionados da AgenRocks, tá? Sensacional aí, nossa parceirona. Pessoal lá do Minerando Dados, né? Acabou que a palestra deles foi cancelada, tá? Mas ainda a bolsa, né, ainda vai se manter, tá? Então a gente vai trazer eles fora da maratona, né? Eles estão sempre com a gente na comunidade estatística, né? Então, lição de casa, né? O Filipão e o Rodrigão Santana, né? Inclusive foram um dos que apoiaram muito a comunidade de estatística, tá? A criação da comunidade se deve a eles também, tá? Montivero, né? Como eu falei, a gente recebeu aí já professor Luiz Paulo Fávero, né, que é coordenador da MBA em Data Science Analyst da USP, né? É essa MBA que também sou professor e junto ao professor Rafael Freitas, que hoje vai estar aqui com a gente falando de uma introdução R para a ciência de dados, né? Professor excepcional também, uma didática aí incrível, tá? Vocês vão conhecer. Raizen, né? Trouxe aqui vagas para a gente exclusivas, também trouxe aí falando um pouco da empresa, né, e tudo mais, hein? Sensacional nossa parceira aqui. Penta Ruda trouxe uma bolsa aí de 100%, né, já sorteamos, de Penta Ruda. Connect Educa aí, professor Pedro Menezes vai trazer o tema de Sport Analytics, tá? Ele que também é aluno da comunidade estatística, tá? Ex-coordenador técnico do Flamengo. O Adoc, né, vai trazer o líder técnico dela, o mestre Daniel Freitas, né, nosso Mário Bros lá da comunidade estatística, que está fazendo aí um curso sensacional de Plumber para colocar modelos em produção para a gente lá na comunidade estatística, né? Então ele vai trazer aqui introdução ao Docker, tá? Vai ser bem legal. Grupo Gen vai permitir a gente sortear três grandes livros aí, um do professor Fávero, essa Bíblia, né, de análise de dados, que é o Manual de Análise de Dados, que é da professora Patrícia Belfiore também, né? E dois do Montgomery, né, que é um dos autores mais reconhecidos aí também na área de estatística, controle estatístico de qualidade e probabilidade para engenheiros na nova versão, tá? Eurecando também, parceirona nossa, né? São meus voluntários também na comunidade de estatística, leva as habilidades do futuro, trouxeram aí desaprendendo ciência de dados e biomimética com a professora Denise, né?
professora Fernanda Maciel trouxe o tema de Business Analytics, né, professora da California University, também parceira aqui. Curso R, né, referência em R no Brasil também, trouxe aí o mestre Atos Damiani, colocou um blog aqui no ar, né, para você criar seu portfólio, foi sensacional. Vivi, né, a CEO da Vivi, veio aí, a mestra Paula Santos, falar sobre análise de imagem, né, ela que foi prêmio aí de ciência e tecnologia nesse ano, né. Forsoft Academy também leva as habilidades do futuro para as crianças, sobretudo na área de dados, tá? Cognitivo aí, a gente manda vagas aqui durante toda a maratona, né, vagas sobre na área de dados, tá? É, recentemente, eu compartilhei uma vaga de líder em data science lá para os meus alunos na comunidade de estatística, uma vaga exclusiva nossa lá, tá? E ela trouxe também o expert dela, o Tuf, né, para falar de DataViz, foi bem legal. A Stone trouxe aí o mestre André Pérez para falar sobre o time de dados de crédito da Stone, trouxe vagas, trouxe o Data Challenger também, né? E a minha comunidade estatística, a gente está aberto às inscrições aí até dia 31/3, está final da maratona, e conheçam aí um ecossistema completo para você aprender estatística, tá? Então, quando, não é somente um curso, tá? É realmente um ecossistema, se vocês quiserem conhecer, é bem legal, tá? Professor, então recebemos aí ontem, né? Professor Stefano Canevale, né? Autor aí de livros em Data Storytelling, tá? Fez uma live aqui sensacional, a galera gostou demais, né? Trouxe aí o Data Storytelling Canvas, né, e tudo mais. Então, um cara fantástico que tem uma playlist aqui só de Data Storytelling aqui no StatDash. Convido vocês a conhecerem também, tá? A gente recebeu também aí o professor Alessandro Romero, né, da I2EI, nossa parceira, para sortear dois cursos de Machine Learning do Diego Nogari, né, que já foi líder de Data Science da Lambda. Atualmente, ele está como líder lá no Itaú, tá? E trouxemos também o grande professor Éder Cacetari, né, uma das grandes referências no Brasil em simulação, né? Ele que é professor da PoliUSP também, tá? Trouxe o tema de Lean Six Sigma, tá? E hoje, então, vamos receber aí três palestrantes incríveis, tá? Quem vai abrir a noite é o professor Rafael de Freitas, tá? Da Monte Vero. Ele que é professor também no MBA em Data Science Analyst da USP, vai trazer o tema de introdução a R para a ciência de dados. Logo após, aí, às 19 horas, teremos a live com a professora Adriana Silva, nossa Jedi em Analytics, né? Aqui o vídeo que mais bomba no canal é dela, né? Da parte de modelagem lá, a playlist dela, né? Uma visão não supervisionada dos dados. É, você vai ver que realmente ela é uma das melhores professoras de estatística que eu conheço, tá? Se não, a melhor, tá? Então, ó, 20h30, Paula Massaira, também excelente professora de estatística, né? Também ela estudou comigo na ENSE, né? Ela tem doutorado na PUC, professora também da PUC, tá? Então, vai trazer o tema de séries temporais. Tivemos ela, né, 2 dias atrás, né? E a gente vai continuar a live dela hoje. É sensacional aí, de séries temporais, falar sobre métricas e tudo mais, tá? Então, sem mais delongas aqui, vamos chamar aqui o nosso notável aqui, nossa fera, grande professor Rafael Freitas, né? É um dos caras aí que ensina a melhor programação que eu conheço, tá? Ele tem uma didática, assim, incrível, você vai ver que realmente é diferenciado, tá? Então, por gentileza, vem para cá, mestre, se apresenta aí para o pessoal humildemente, fica à vontade. Pessoal, boa noite, tudo bem? Espero que todo mundo esteja bem nesse período, né? Chato de... Bom, tá... que a gente está vivendo. Meu nome é Rafael de Freitas Souza, eu sou doutorando e corre um boato aqui no condomínio que nos próximos 2 meses esse doutorado vai ser terminado, né, Thiago? A gente está nessa luta, tá bom? Sou doutorando da FEA, faço doutorado em administração. Estou com a Monte Vera há alguns anos e estou junto... nos cursos de R da USP, no MBA de Data Science Analytics e no MBA de Digital Business também, tá ok? Boa. O que a gente vai fazer hoje é basicamente o que está escrito aí na chamada. É uma conversa e vou de cara deixar um presente, já que estamos partindo do princípio que é uma conversa introdutória sobre o R. O que eu vou deixar de cara de presente para vocês é um script que pode ser usado como um projeto para quem é iniciante na área de ciência de dados, tá?
é uma maneira de coleta de dados. Hoje eu vou mostrar muito, eu vou ser muito enfático com coleta de dados, vou conversar um pouco sobre ponderações arbitrárias e vou deixar esse presente para vocês, para quem está em nível iniciante, não é nenhum grande projeto para quem está querendo alçar a ideia de um cientista de dados pleno ou sênior, mas para quem está começando, eu acho que compõe portfólio e fica legal para vocês também. Eu vou compartilhar esse script com o Thiago mais tarde. Tá bem, Thiago? Boa. Perfeito. Maravilha. Você pode botar aqui no private que eu mando para a galera. Beleza. Vou mandar no private para vocês, sim. Então, vamos lá, gente. Conversando de maneira absolutamente introdutória sobre o R, mas não, a gente não vai ficar brincando de ficar fazendo objeto, coisinha pequena aqui. A gente vai conversar sobre o R, a gente vai conversar sobre capacidades do R e vou demonstrar algumas capacidades do R. Tá bem? Show. Vamos lá. A gente aqui da Multivere, na USP, a gente está muito, assim, na minha opinião, né, muito atrelado ao fato de modelagem, né? E a gente vai trazer, eu trago aqui para vocês também, se precisar, a gente, se tiver tempo, a gente faz uma modelagem não supervisionada, que eu acho que no mercado falta muito isso, né? Penso que no mercado a gente tem muita preocupação de se usar a estatística preditiva para tomada de decisão, e ela é importantíssima, ou seja, a gente tem que tomar decisão olhando para frente. Mas eu acho que é muito complicado você tomar decisão sem saber onde você está, de fato. E nesse aspecto, você tem algoritmos não supervisionados que fazem diagnóstico e que têm essa capacidade de dizer onde você está, e aí sim você consegue parar e pensar e definir para onde você vai passar a olhar para frente, tá? Mas vamos direto ao assunto. R, né? Eu sempre falo para todo mundo que está começando o R, porque foi exatamente o que os professores que me ensinaram um dia me disseram, tá? Primeira coisa, tô apto ou não tô apto para aprender a programar? Eles sempre falavam isso, eu dava risada, hoje em dia eu concordo em partes, né? Eu concordo só com uma das afirmações. Eles sempre falavam o seguinte: vocês que estão chegando agora, vocês não sabem programar, vocês são completamente iniciantes, eu sei que dá aquele medo. E como é que você sabe se você está apto ou não a aprender a programar? Bom, se você sabe, falando aqui de programação em R, tá? Para Analytics. Se você sabe desligar e ligar um computador e você sabe usar um mouse, então você está apto a entrar nesse mundo. E eu concordo em partes, eu não concordo mais com a história do mouse. O mouse pode ser até interessante quando a gente está começando, né? É um suporte, é um auxílio a mais. Mas se você tem a aspiração de ascender na carreira de ciência de dados, seja ela engenharia, arquitetura ou cientista de dados, não importa, comece a se desapegar do mouse. Tá? Toda vez que você tirar a mão do teclado e colocar no mouse, saiba, você está perdendo tempo na sua vida porque você está deixando de programar e está pensando de pensar em cima diretamente do problema. Você está perdendo tempo mesmo, de fato. Outra coisa que eu sempre comento e que eu acho muito importante para quem está começando uma linguagem, não importa aqui se você está começando um R, se você está começando um Python, se você está começando um Julia, esses três têm uma característica em comum. Se tiver algum linguista, por favor, me perdoe, assim, mas entenda que é para fins didáticos o exemplo que eu vou dar a seguir. Tente encarar o R como um idioma, tente encarar o Python, o Julia, vamos falar só do R daqui para frente, mas como um idioma. Ou seja, todos eles têm as mesmas coisas em comum, são linguagens orientadas ao objeto. E como a gente faz esse paralelismo de um idioma para um objeto? Vamos lá. Se a gente encarar o R como um objeto, vocês vão perceber que, invariavelmente, se você encarar o R como um idioma, perdão, vocês vão perceber que, invariavelmente, vocês vão encontrar no R coisas análogas a nomes, tal qual no português. Você tem substantivos, por exemplo, você tem nomes. Vocês vão encontrar coisas análogas a verbos, a ações. E vocês vão encontrar coisas análogas a objetos desses verbos, ou seja, complemento verbal, o complemento da ação, que no R a gente vai chamar de argumento. Os nomes no R a gente chama de objeto. As ações no R a gente chama de funções. Os argumentos no R, né, ou seja, os complementos verbais, a gente chama de argumentos nesse R. Então, note, a gente vai falar algo, a gente vai ter uma ação direcionada a esse algo e a gente vai complementar essa ação. Então, é muito parecido, de fato, com o português em muitos aspectos, né? Você vai dizer algo, você vai complementar dando uma ordem e você vai ser ainda mais específico nessa ordem, né?
Então, pegando uma função que é super bobinha, né, pra gente trabalhar. E, Thiago, eu vou compartilhar a tela aqui um segundinho, tá? Fica à vontade. E para isso, e para ficar bem claro isso para quem está começando, e já a gente começa a subir a régua um pouco. Já estão vendo minha tela? Agora sim. Tudo bem. Pegando aqui um exemplo de um script novo, então o que eu estou querendo dizer é o seguinte, para aprendendo qualquer uma dessas três linguagens, mas aqui hoje a gente vai ficar só no R, né? Você tem, por exemplo, posso criar um vetor que vai ser o arredondamento de 5.3 em, sei lá, 5.3322 em duas casas decimais. Olhem essa construção e como fica mais fácil, na minha modestíssima opinião, você encarar isso como idioma. Olhando para round, que é um algoritmo, é uma função. Como é que eu sei o que é uma função no R, né? É um nome qualquer dado, previamente dado, e que é seguido de parênteses, né? Então, aqui o round, se você sabe um pouquinho de inglês, já deu para se tocar, que é o quê? Que é um arredondamento. Então, você está mandando o quê? R, arredonde. Arredonde. E arredonde o quê, né? E, de novo, fazendo paralelismo com idiomas e fazendo paralelismo com a vida prática da gente. Arredonde o quê? A gente abre o segundo passo da nossa discussão. A gente não tem espaço diante de uma máquina para abstração, pelo menos não no atual status tecnológico. Você tem que ser absolutamente direto, específico, detalhista com a máquina. Como assim? Imagine a seguinte situação. Vamos lembrar um pouquinho da época pré-pandemia, né? Você está ali no seu trabalho, já são 6 horas, 6:30 da tarde, e passa um amigo seu do seu lado e fala assim, e aí, vamos ali? Já é sexta-feira, e aí, vamos ali? E você olha para o seu amigo e fala, vamos. Para você que tem todo o contexto, conhece seu amigo, sabe que é uma sexta-feira, está próximo do fim do expediente, é aquela pessoa que você sempre sai para um happy hour, você já sabe exatamente o que está acontecendo e o que vai acontecer. Diferente se você falar algo análogo a isso para um computador. Se você estivesse conversando com um computador, e é exatamente isso que o R se propõe, a gente vai estar usando o R como um idioma para se comunicar com uma máquina. Se você estiver conversando com um computador, ele não tem capacidade de abstração. O computador vai olhar para sua cara e vai dizer assim, vamos ali, aonde? Vamos ali com quem? Vamos ali a que horas? Vamos ali de que jeito? Tá bem? E é exatamente nesse ponto que a gente tem que ser exatamente específico e explícito com o R. Então, olhando mais uma vez para a tela, quando a gente manda o R arredonde, o R está te perguntando implicitamente o quê e arredonde como, né? Então, arredonde o quê? Arredonde esse número, 5,3222. E arredonde como? Porque você pode arredondar com uma casa decimal, você pode arredondar com duas casas decimais, você pode arredondar sem nenhuma casa decimal. Então, o que estão dentro dos parênteses de uma função são os complementos dessa função, são os complementos desse verbo, são os complementos dessa ação, são, portanto, o que a gente chama no R de argumentos. Tá ok? A gente tem uma ordem, arredondar. Arredonde o quê? Um número já é um argumento. Arredonde como já é um segundo argumento, já é uma segunda complementação dessa ordem. E olhando para a tela... Oi, Thiago. Desculpa, perfeito. Te cortei. Perfeito. Então. E olhando para a tela mais uma vez, notem o sinal de atribuição, né? Que costumeiramente a gente aprende assim, que não precisa ser assim. Você pode ser do lado direito também. Eu estou dizendo que você pode programar em R tranquilamente. Sim. E o R vai te entender. Ok? É que costumeiramente, eu não sei de onde ficou enraizado que costumeiramente é assim. Tá ok? Mas pode ser do outro jeito também. Então, quando você aponta, você está atribuindo um valor a essa palavra, essa coisa que está escrita aqui na minha tela em letras pretas, que nesse momento não significa nada para o R, porque não foi criado. Mas a partir do momento que você dá significância, e significância é exatamente o que está do lado inverso, contrário da onde a setinha, o sinal, o operador de atribuição aponta, essa significância vai corresponder
a um objeto no R e que nós vamos passar a entendê-lo, portanto, como um nome num idioma, por exemplo, análogo, vamos colocar um português, tá bem? Então, notem, toda vez que você tiver diante de um nome qualquer seguido de parênteses, é um verbo, é uma ação, é um comando, é uma ordem, portanto, uma função do R. Tudo que está dentro... Eliezer Araújo falou aqui, ó, muito interessante a abordagem linguística. Muito legal. Obrigado, Eliezer. Gosto bastante também. Muito ela tem algumas falhas, né? Um linguista ia me destruir aqui, né? Mas, assim, a ideia é tentar criar um facilitador, tá? É só isso, é só para fins didáticos mesmo. Eu estou tentando me apropriar de um conceito, de uma ciência, de uma definição de uma ciência para tentar trabalhar com vocês. Mas vamos lá. Então, olha só, voltando, a gente está diante de uma ordem do R e o que está dentro, contido pelos parênteses, contida por essa ordem, são os complementos dessa ordem, né? Seria, e aí, vamos lá onde, né? Vamos lá com quem, ok? Seriam os complementos dessa ordem, ou seja, arredondo o que, arredondo de que maneira, arredondo como. Tá, ok? E a gente está atribuindo uma significância, uma carga de significância para uma palavra, para um nome que vai fazer parte do que o R consegue entender, tá bom? Então, a partir desse momento que você comanda, seja com o operador de atribuição nesse sentido, seja no outro sentido, funciona identicamente, ó, a partir desse momento, o número passa a fazer sentido para o R, né? E outra coisa interessante que é bom a gente lembrar, além do fato de que uma máquina não abstrai, ou seja, você tem que ser absolutamente direto e explícito com a máquina. Outra coisa que é interessante lembrar é que o R, já que ele se propõe ser um idioma para você conversar com um computador, ser uma ponte entre um humano e uma máquina, é que o R só entende R. E eu sei que isso é um tanto quanto óbvio, né? Mas para quem está começando, não é tão óbvio assim. O R só entende R. E você pode olhar agora para minha tela e olhar aquele 5,32 que está aparecendo no meu console, que está aparecendo aqui. Profundo isso, né? O R só entende R. O R só entende R. E pode falar assim, mas eu sei o que é um 5,32. Tudo bem, mas se você falasse inglês, chinês, japonês, você também saberia o que significaria aquele número. Mas o ponto é, o R não vai entender nenhuma palavra que não faça parte da sintaxe dele, a não ser que você ensine a ele, atribua carga de significância a essa palavra, tal qual nós fizemos, seja aqui na linha 1, seja na linha 3, tá bem? Boa. O que pode acontecer, e isso acontece para funções básicas do R, é algum nível de tradução já, né? Quando você toma um warning, quando você toma um erro, alguns warnings, alguns erros, pouquíssimos, verdade, já estão traduzidos para o português Brasil. A maioria está em inglês, tá ok? Mas muito do que está em inglês, principalmente quando você avança, você sobe a régua, né? Você se aprofunda. Por exemplo, vamos falar de um erro que retornou de um modelo multinível ou de um modelo multinível cruzado, o cross-mixed models. Ele vai te dar uma mensagem em inglês e depois vai te dar uma mensagem que não é nada intuitiva e é o computador falando em R com você. E o ponto, o desafio é, você vai ter que aprender a falar em R, não sei que não é dito, você escrever e ler em R para você conseguir se entender com essa máquina. E seria assim, pessoal, com qualquer outra linguagem de alto nível, tá? Seria assim com Python, seria assim com Julia, por exemplo, tá ok? Uma coisa muito interessante também, e que eu gosto de deixar sempre muito claro para quem está começando com R, e para quem está começando, e geralmente as pessoas que estão começando com R, ou estão começando num curso ou numa leitura, geralmente são livros típicos, né? Geralmente aqueles livros do Wickham, por exemplo, que para mim deve ser o maior programador em R do planeta, ou o Grolemon, deve estar ali no mesmo patamar dele. É o seguinte, não pular nenhum conceito, nenhuma definição, nenhum trabalhinho. Por exemplo, chega uma hora que a gente vai ter que estudar sobre classes de objetos, né? Por exemplo, o que é a classe do número, né? Número vai ser um objeto do tipo numérico. E as pessoas pulam, porque é meio óbvio, né? Rafael, eu vi você salvando um número ali dentro, obviamente, ia aparecer ali algo como numeric, ou ia aparecer float, ou poderia aparecer continuous, ou algo assim. Não pule esses passos, por
favor. Quando você já estiver navegando no nível intermediário para avançado, isto é, quando você já começar, o que eu estou querendo dizer com intermediário para avançado, quando você começar a desenhar seus próprios algoritmos, são exatamente esses detalhes, esses pequenos detalhes que farão uma diferença absurda no seu código. Tá ok? Farão uma diferença absurda no seu código, não tenha dúvidas disso. Tá ok? O R é uma ferramenta tremenda e a gente vai demonstrar algumas demonstrações de força, né? Algumas capacidades do R, justamente para tentar ajudar a manter o moral elevado. Né? Eu sei que o R pode ser, por vezes, muito frustrante. Né? Eu passo isso todo dia. Thiago, você acha que você também passa, né? Quer dizer, a gente está ali programando e deu um erro. Né? E não, se você acredita que você vai chegar num nível... E vou ser franco, tá? Você acredita que você vai chegar num momento que você não vai mais errar no R, você está no lugar errado, tá? Muda teu mindset. Não é assim. Programação é isso, né? Não programação é erro assim. É constante até acertar. Exatamente. Então, olha só. A última vez que eu vi... O R tinha 17.259 pacotes. O que é pacote para quem está começando? Pacotes são extensões do R, né? Como assim? Imagina um sistema operacional, Windows, ou sistema operacional da Apple, né? O Linux eu não vou colocar nessa prateleira, Linux é outro patamar de conversa, não vou chamar de sistema operacional, Linux, na minha opinião, é muito mais um kernel, né? Ele é outro nível. Estão falando do Windows... que está aqui na minha tela, você precisa escrever um texto, um documento de texto, você precisa fazer uma planilha, você tem que fazer a apresentação de slides. Né? Se você não tiver, por exemplo, um pacote Office ou algo análogo, como o LibreOffice, ou você não tiver acesso a um Google Docs, por exemplo, para um texto, é uma tarefa excruciante. E esses programas que eu estou citando são extensões do Windows, e os pacotes são extensões do R. Então, notem, de novo, existem... no mínimo 17.259 extensões do R. E eu estou falando só do CRAN, eu não estou falando do Bioconductor, que é a área do pessoal da Bio, que é focado no R também. Então, assim, imagina o que isso não faz. Cell é limite para esse tipo de linguagem de programação de alto nível. Cell é limite. Você faz basicamente o que você quiser fazer. A contribuição científica no R. Pois é, e assim, não faz muito tempo, eu tenho que confirmar, mas a NASA era cliente do pessoal da RStudio, né? Então, eu falo isso sempre. Se a NASA consegue resolver os problemas dela com R, e você não está conseguindo resolver os seus com R, é hora de rever sua vida. Seriamente, porque o problema deve ser muito sério para pedir ajuda mesmo, porque a coisa ficou complicada. Tá? Então, o R ele tem capacidades absurdas. E eu vou demonstrar aqui de maneira singela para vocês, enquanto a gente conversa, e eu vou deixar de contribuição para vocês, uma das capacidades do R. Né? O R não é só sobre escrever códigos num script, compartilhar esses scripts com a comunidade. É muito mais do que isso. O R também pode ser e deve ser sobre compartilhar conhecimento. Tá ok? E você expor esse conhecimento e esse conhecimento ser expandido pela comunidade. E como é que o R pode fazer isso? Vai muito além de GitHub. Tá? Vai muito além de GitHub. Pô, é lógico, né? Tô desenvolvendo um algoritmozinho novo, um pacote novo, deixei lá para a galera ver, fiz um estudo legal, tô ali para pegar contribuição. É uma das maiores comunidades de contribuição, bacana para caramba. Mas você também pode fazer isso para pessoas que não são necessariamente programadores. O GitHub tem todos os seus méritos, é muito legal, mas vocês concordam comigo que é para um público restrito, tá? É para quem manja de código, tá bem? E para as pessoas que não manjam e também querem ter acesso à informação, principalmente numa época que a gente vive cheia de fake news para todo lado, e as pessoas ainda assim se alimentam disso, quer dizer, as pessoas são sedentas por informação, por dados, por conhecimento. É nossa obrigação, já que a gente tem a capacidade de utilizar uma ferramenta tão forte e a gente consegue fazer o link com conhecimentos científicos tão específicos e tão bonitos, eu acho que é a nossa obrigação compartilhar algo mais puro, mais refinado, tá? Algo mais próximo do que possa se entender como uma verdade para as pessoas, tá bem? E é basicamente isso que eu vou deixar aqui, por exemplo, para quem está começando, vou dar de presente aqui, a gente está dando de presente
esse código, o que, que esse código faz, e mostrando, apresentando algumas demonstrações de força do R, justamente para levantar moral, para falar, ó, não desista, eu sei que é difícil, é complicado pra caramba. Quantas e quantas noites, a noite passada, inclusive, fiquei até 3h30 da madrugada brigando com uma função do R. Você não vai aprender todas as funções, você não vai decorar todas as funções do R, são 17. Temos um comentário aqui, ó. O Elias Araújo falou, sou desse que vem do Excel e SPSS para o R. Muitos desafios pela frente, mas também é viciante, com certeza. É viciante. Assim, é viciante. E tem que tomar um cuidado com o vício, tá? Só cortando, já volto ao meu assunto. Com o seguinte vício. Se você realmente está gostando do R, e eu, falando de mim, eu gosto pra caramba, você tem que tomar o seguinte cuidado com esse vício. Não transformar o R numa coisa negativa na sua vida, no seguinte sentido. Vou falar de mim. Quantas e quantas vezes eu já não me peguei postergando minha tese, porque eu tô aqui no meio de um desafio que eu empaquei no momento de um tratamento, numa modelagem de dados, e que é importante, mas não é tão importante quanto uma tese. Entende o que eu quero dizer? Então, você acaba colocando o R na frente de muitas coisas na sua vida. Então, assim, saiba dosar, tá, Eliezer? Você que tá vindo do Excel, tá vindo do SPSS, e você deve estar fascinado com esse mundo mesmo, eu te entendo. Eu fiz esse caminho que você fez. O R, ele te dá liberdade, né? Tá aqui. O fato dele não ser mouse pointer, o fato dele não ser tão amigável, significa que ele pode te levar a lugares muito mais bonitos e muito mais ricos do que o SPSS, com todo o respeito ao programa da IBM, que é monstruoso, mas o R te dá muito mais liberdade, tá? Não dá para comparar com o R, não dá para comparar com o Python, com o Julia, não, simplesmente não tem condição. O SPSS é a comparação, eu cito a comparação sempre do Grolimund, né? O Grolimund fala o seguinte: você pega um Excel ou um SPSS e eles são como ônibus. E não tem nenhum problema você andar de ônibus. O ônibus é bem legal, na verdade. Quer dizer, você vai chegar e você vai pegar um ônibus no ponto determinado e você vai sentar ali, sei lá, vai para outra cidade. Então, esses ônibus vão para outras cidades, em regra, são confortáveis. Você vai sentar ali, vai ter um ar-condicionado. E você não tem que se preocupar com nada. Você não tem que se preocupar com a manutenção do ônibus, você não tem que se preocupar com abastecer o ônibus, você não tem que se preocupar com nada. Você tem que se preocupar em chegar no ponto, no horário, sentar no ônibus e descer do ônibus. É essa a tua preocupação. Isso é bem legal. Só que quando você está com um R, nessa visão do Grolimund que eu partilho, é como se você estivesse de carro. E não que necessariamente andar de carro seja melhor, mas vai do que você precisa. Tá? O carro, se você vai sair da sua casa e vai para essa cidade, você pode parar em pontos de interesse durante esse percurso e admirar essas paisagens, por exemplo. Ou você pode pegar um caminho alternativo e seguir esse caminho alternativo. Tá, okay? Só que, por outro lado, o R também te dá um trade-off no mesmo sentido desse exemplo. Você vai ter que se preocupar com a manutenção do seu carro, com abastecer seu carro, com prestar atenção no percurso, ficar de olho na rota, ficar de olho no trânsito, cuidado para não bater esse carro. Então, assim, ele também tem trade-offs, tá? Então, depende do que você quer. Para minha vida, para o que eu trabalho, faz muito sentido eu estar com um carro do que eu estar com um ônibus. E quando eu falo de carro também, as pessoas já pensam, né? Putz, fanboy, né, meu? O cara já pensa que eu tô falando de um carro do tipo, é uma Ferrari, é uma Lamborghini, entendeu? Que vai ser... Não, não. Nem o R, nem o Julia, nem o Python, nenhum dos três se propõe a ser um bólido. Nenhum deles. A bem, na verdade, se você pega uma linguagem que se propõe a ser um bólido, por exemplo, a C, em termos de velocidade, essas três que eu citei vão levar um baile a título de velocidade. Essas linguagens se propõem a outras coisas. Essas linguagens se propõem a fazer a comparação de um carro a ser um Jeep. Tá? Um Jeep 4x4, você vai olhar aqui para o seu lado, vai ter uma corda para você escalar, vai ter tênis para você sair correndo se você precisar, vai ter uma bicicleta atrás para acessar lugares que talvez você não acesse, vai ter pneus próprios para o ambiente off-road. Então, a ideia desse tipo de linguagem é muito mais na pegada de um Jeep do que de um bólido, tá? De que um supercarro, por exemplo, um carro luxuoso. Não é essa a ideia do R. A ideia do R é te levar a lugares que esses outros programas não te levam, né? Os algoritmos desses programas já são fechados e é muito difícil você expandir o que já vem pré-determinado para fazer nos botõezinhos que tem nos menus. Aqui não, aqui você faz seu caminho e é muito difícil você encontrar algo determinante que vai te impedir de maneira definitiva de não seguir seu caminho. O que você pode encontrar é
um período sem asfalto, né? Você fala, meu Deus, ou um buraco muito grande, você fala assim, vou ter que estudar mais um pouquinho, vou ter que conversar com a comunidade lá no Stack Overflow, lá no GitHub, vou ter que pegar o telefone, ligar para o Thiago, né, Thiago? Trocar uma ideia e ver como é que eu refino meu código para chegar onde eu quero chegar, tá? E o R sim te leva a esses lugares. O R, ele te ajuda a uma série de coisas. Por exemplo, se você está num âmbito acadêmico ou você está num âmbito de mercado de trabalho mesmo, corporativo, né? Nessa perspectiva aí, o Stack Overflow é aquele órgão de tapa-buraco, né? Não, meu, o Stack Overflow, eu não sei de onde aquelas pessoas... Assim, é o Sete Rios, tive um problema... Exato, eu nunca tive um problema que eu não achei ali. É impressionante, parece que aquele pessoal já sofreu de tudo na vida. É impressionante, e nunca é só uma pessoa, né? Então, assim, o Stack Overflow é fantástico, mas mostra outra limitação, né? E uma coisa que a gente tem que melhorar. Tem pouca coisa em português ainda, né? Melhorou muito nos últimos anos, é verdade. O Marcelo propôs aqui, ó, ele falou, faria a comparação de que com R você precisa saber de mecânica também, saber entender as peças e as conexões. Interessante. É interessantíssimo. Interessantíssimo, sim. Eu concordo, gostei da analogia. Muito quer legal. Dizer, não. Sim, vai ter uma hora, e quem nunca passou por isso, né? Você está desenhando um algoritmo e você comanda, e para você está tudo bem, e ele começa a te dar uns erros muito estranhos, e sim, você tem que entender quais são as peças, onde são as conexões, e o que fazer, e a hora de trocar essas peças, inclusive. Mas voltando, não importa se você está em âmbito acadêmico ou em âmbito corporativo, né? O R pode te ajudar e muito a ascender onde quer que você esteja, né? Por exemplo, nesse singelo projetinho que eu vou deixar aqui para vocês, é super simples, tá, gente? Mas assim, pô, de coração, estou compartilhando com vocês. O R mostra que você tem que muito pouco saber de HTML, por exemplo, para fazer algo em HTML. Esse tipo de script que está aberto aqui para mim, se você não conhece, procure se inteirar. É um script chamado Markdown. É um script chamado Markdown, em que você não precisa de hashtags para escrever na parte branca. E você só escreve código na parte cinza. E esse tipo de script, o output dele é um relatório. Que tipo de relatório? É um relatório que pode ser em HTML e que você pode publicar na internet, inclusive, de maneira gratuita. Pode ser um PDF, pode ser um Word, tá? Aqui eu deixei gerando para a gente um HTML que a gente pode publicar. Todos esses códigos que cá estão, que são códigos idênticos ao que a gente faz no R, e a gente já comenta um pouquinho sobre essas capacidades do R, tá ok? Dizem respeito ao quê? A coleta, ao tratamento e à apresentação dos dados de maneira interativa sempre que possível. A gente já discute, já mostra um pouquinho desses códigos, mas qual que é o resultado disso? Olha só, gente, um assunto que está atual aí, que dá para você fazer por cidade. Ah, Rafael, vai parar nessa tabelinha aí? Não, não vai parar nessa tabelinha, não. Essa tabelinha que está aqui, a gente pegou, não sou nenhum expert na área de epidemia, por favor, se tiver um aí, só estou tentando apresentar, por favor, aquelas, né, minhas culpas, né? Vou apresentar uma maneira de se trazer uma coisa legal, uma contribuição legal. Então, note, aqui você tem uma tabelinha interativa que você pode procurar por data, a quantidade de casos cumulativos ou de óbitos cumulativos de COVID. A letalidade aqui está sendo entendida como uma relação direta, tá? E se você tem um conhecimento maior, não é assim que faz ajuste para a gente, manda aí no chat do Thiago, faz a crítica, a gente está super aberto, tá? E o que a gente entende aqui por dia da crise significa a contagem de dias desde o primeiro dia que a COVID foi, de fato, identificada, diagnosticada em território brasileiro, né? Salvo engano, dia 26 de fevereiro de 2021. Então, você pode fazer busca de dados aqui, você pode fazer esse tipo de apresentação. Você pode fazer a curva de evolução dos casos, né, da COVID de maneira interativa, por dia. Olha lá, e não precisava ser a contagem T de dias da crise, podia ser a data, não tem nenhum problema. Você pode fazer a contagem de óbitos. Pô, Rafael, eu senti falta aí de um dado de quantas pessoas se curaram nesse meio tempo. Pô, acrescenta aqui, bacana, já está o esqueleto para você fazer. Você pode salvar essas imagens, tá? E esse aqui que eu acho legal pra caramba, que quem está começando tem um pouquinho mais de dificuldade, tá ok? Mas tá aí o código para você começar a entrar nessa área de começar a fazer partes espaciais. Oi? É o Leaflet ou o GPT? É o Tmap. Tmap. Tmap, mas está com gráficozinho do Leaflet.
Sim, mas é o TMAP. A gente já mostra os códigos. O que, que a gente aprontou aqui, gente? A gente pegou dados da Covid, aliás, esses dados são do site Brasil.io. Não conheço a pessoa que mantém. Ele mantém de maneira gratuita, acesso livre. Então, estou aqui deixando o registro. Os dados são desse site. Parabéns, seja lá quem é você que está fazendo isso. Aqui, a gente buscou esses dados e a gente extrapolou um pouquinho da base de dados dessa pessoa. A gente buscou dados do IBGE para georreferenciar cada município do país. Então, cada bolinha dessa é um município do Brasil. Dos 5 mil e vai pedrada, né? A gente tem que olhar aqui quantos estão sendo considerados, desculpa. São 5.570 aqui no caso, tá? E é interativo, não é só marcando, não. Você pode dar o zoom, tá? E quero saber como é que está a questão da Covid, não sei, em... Pô, São Francisco da Glória. Clicou, ele vai te dar a informação em tempo real, tá ok? Acerca do que você solicitou para ele. Então, desde o primeiro caso em São Francisco da Glória, já transcorreram 323 dias para essa cidade, tá ok? Desde o primeiro diagnóstico. E assim você pode fazer em qualquer lugar. Porra, você selecionou esse aí porque quis. Não, funciona para qualquer um, gente. Tá? E fica aí de presente para vocês. Eu vou compartilhar com o Thiago. Da comunidade. Isso, insisto. Não é disruptivo para quem estava querendo alçar cargos mais altos, mas para quem está começando, e a live é para quem está começando, eu acho que já é algo legal para você ter no portfólio e você entender principalmente o que aconteceu nesses códigos. Tá? E o que aconteceu nesses códigos vai estar comentado também aqui para vocês. Tá? E sempre usando o pacote Tideverse para a gente tratar dado, tá bem? E, de novo, se você está começando, saiba e guarde no seu coração, não existe vida no R sem Tideverse, não tem. Não importa se você quer... Não, Rafael, eu só quero trabalhar com machine learning. Tá, mas você vai precisar de dado, né, jovem? Você vai precisar trabalhar esses dados, tratar esses dados, organizar esses dados. Às vezes você vai ter insight de variáveis. Você vai ter que arrumar isso. E não tem jeito mais prático hoje no R do que com o Tideverse. Preciso colher o dado. Assina embaixo, com certeza. É. Então, vai ser vida. Né, vou ter que visualizar. Tudo de player, né? De player salva demais. Sim, o dplyr salva demais. O dplyr traz, inclusive, a grandíssima contribuição do dplyr para o R é esse operador, né? O pipe, que se a gente fosse traduzir para o português BR, significa algo como R, espera aí que eu não terminei de falar. Né? Então, por exemplo, o que a gente está fazendo aqui rapidão? Aqui está de presente, inclusive, para vocês, uma maneira mais rebuscada de vocês chamarem um pacote na máquina de vocês, tá? Algoritmozinho que construí, tá aqui para vocês, a gente sempre usa nos cursos, no curso da Montivero, no curso da USP, tá aqui. Então, como é que funciona esse algoritmozinho, que também já é legal se você tá começando, você estudar como ele funciona, bacana, tá? Como é que ele funciona? Ele funciona o seguinte, você declara os pacotes que vão ser utilizados no código, o R vai verificar se esses pacotes estão instalados ou não na sua máquina. Se eles estiverem instalados, ele vai carregar os pacotes. Se eles não estiverem instalados, ele vai instalar o pacote e vai carregar o pacote. E aí ele vai parar a operação a hora que todos estiverem carregados, devidamente instalados e carregados. Ok? Então você não faz dupla instalação, você não fica naquela, pô, será que eu tenho pacote? Será que não tem? Já está automatizado isso. Dá uma estudadinha nesse código, acho que vai ser bacana pra caramba para vocês. Já é mais uma contribuição dentro dessa contribuição. Tem surpresinhas aqui para vocês, né? Então, quando você comanda as duas coisas, a resposta deve ser tudo true para todos os pacotes, ou seja, todos estão instalados e carregados, tá? Para quem já é mais cascudo no R, pô, Rafael, coisa super simplesinha de fazer, verdade, mas para quem está começando, ajuda para caramba, tá? Ajuda. Não, sim, caramba. Sim, ajuda demais. O Eric Luiz falou que solta o som, DJ, porque a gente teve uma música do Tideverse aqui cantada pelo Rafael Moral, não sei se você conhece. Eu não conheço. E o Hadley mandou e-mail para ele, agradecendo. Ficou muito maneiro. Pô, bacana. Eu te mando. Bacana, manda sim. Bem legal, rolou aqui na maratona, no início da semana. Bem legal. Bacana também. E logo a seguir, a gente já tem outro algoritmo. O que esse algoritmo faz? Ele vai lá no site do Brasil.io, tá aqui o site, tá, gente? Do Brasil.io, mais uma vez, meu agradecimento e parabéns pelo trabalho. Então, o que ele vai fazer é o seguinte, ele vai verificar se a base de dados do site do Brasil.io está na sua máquina.
Se ela estiver na sua máquina, ele vai deletar. Por quê? Porque a seguir ele vai colher dados novos. Então, você fez isso hoje, amanhã já vai ter dado novo. Então, não faz sentido você ficar acumulando dados, a não ser que, bom, você quer estudar a historicidade da coisa e que já vai estar na base, que ele guarda por dia. Então, eu não vejo muito sentido você guardar. Por isso, o comando de delete o arquivo da sua máquina, tá? Então, é exatamente o que ele faz aqui. Se tem a base de dados, ele vai deletar. E se depois ele vai fazer o quê? O download dos dados para você, depende diretamente da sua conexão à internet, está pesando aí em média 80, 100 megas, e ele vai descompactar esses dados para você, e esses dados vão aparecer aqui para você como casos full, tá 200 mega, desculpa, deu uma subida boa já. 200 mega vão aparecer aqui para você carregar essa base de dados, já está tudo carregado aqui, é porque o código vai demorar um pouquinho para rodar inteiro, vou comentar algumas coisas por cima. Então, o que a gente está fazendo aqui é pegando a base de dados do Brasil inteira e tratando esses dados com o Tideverse. Para quê? Esse primeiro é para aparecer aquela tabelinha interativa que está inclusive aqui, ó. E apareceu lá quando a gente pediu para gerar o relatório em HTML. E se a gente quisesse publicar, era aqui, ó. Publicar o documento, você faz um sitezinho seu no ArtPubs, completamente gratuito, nenhuma taxa, publica quantas coisas você quiser lá e divide com o pessoal, tá? Então, para criar essa tabelinha. Então, se você quer saber como é que cria uma tabelinha interativa, pô, já tem aqui para você, estou compartilhando com vocês, tá bem? Boa. Gráficos. Com base nos gráficos aqui dos dados da Covid do Brasil, como é que a gente faz um gráfico tal qual está aqui, de maneira interativa, né? A gente usa o pacote, além do ggplot, que vem do Tideverse, né? Que está ali junto, o Plotly, para deixar a coisa interativa, e dá para você fazer zoom, tirar, e salvar, nossa, dá para você fazer bastante coisa aqui, e fica bem bonito, tem umas cores bem vivas. Então, esse tipo de gráfico vai de presente também, se você quiser colocar no seu portfólio ou adaptá-lo, tá bem? E como é que faz o georreferenciamento de informações, que está aqui, logo aqui embaixo, e tratando esses dados por município, georreferenciando esses municípios, tá ok? E plotando todos esses dados juntos. É mais uma demonstração de força do R, ainda que para quem já é avançado, olha assim e fala mais do mesmo. Mas para quem está começando, pô, eu espero que vocês se divirtam pegando os códigos, olhando, tentando entender e tentando acrescentar na vida. E no que precisar, eu estou sempre à disposição para a gente conversar. Se você me permite, Thiago, eu vou fazer mais outra demonstração de força do R. Vamos lá? Uma outra coisa, quando a gente está começando no R, a gente tem sempre uma vontade muito grande de ir para cima de modelos, né? Ir para cima de modelos, a gente quer modelar. Quando a gente está em Analytics, pelo menos, a ideia é essa, onde eu estou. E tem uma coisa que é muito importante que vem antes de modelo. Para você modelar, você precisa de dado. E os dados lá em mundo real, eles não estão de um jeito muito bonitinho, né? Eles se manifestam de jeito, dos mais variados jeitos. Às vezes você quer coletar um dado que está num vídeo, num áudio, ou que está completamente disperso pela internet, ou você quer juntar uma série de base de dados. Enfim, o mundo lá fora é bem assustador e frio para quem quer colher dado. Tá? Então, uma demonstração de força do R. Se você precisa se inserir nessa área, também faço voz para que vocês aprendam um pouquinho de web scraping e mais, o pulo a mais do web scraping. Tem alguns sites, e cada vez mais eles estão se expandindo, que o web scraping não serve, ele não consegue raspar da maneira correta ou da maneira precisa. E dar o pulinho a mais, e se der tempo eu demonstro o funcionamento, aprender a fazer robô. Isso, para mim, é disruptivo na carreira de quem está começando no mundo do R também. Tá ok, gente? Então, vou fazer uma brincadeira aqui primeiro de um web scraping, de um crawler. O que a gente vai fazer aqui brincando, é o seguinte. Vou abrir aqui meu browser, tá, Thiago? Beleza. Tá vendo minha tela, né? Estamos. Olha só, essa aqui é uma página da Amazon, de um livro que eu acho que todo mundo conhece, né? Esse, a Bíblia aí. É, o Manual de Análise de Dados do Fábio e da professora Patrícia Belfiore. Né? Então a gente está aqui
nessa página, e é uma página muito específica da Amazon Internacional. É uma página específica de reviews. O que as pessoas acharam do livro. E olha como é caótico o que está aqui, né? Quer dizer, não está estruturado. Você tem o nome da pessoa com uma figurinha, um monte de estrela, o que a pessoa achou, e muitas vezes a pessoa achou uma palavra. Falou assim, excelente, excelente, acabou. Entende? E como é que a gente busca isso, né? Então, fazendo algumas demonstrações de força do R, que eu acho que é muito interessante, quando a gente vai dando só algumas dicas para vocês se inteirarem no futuro, tá? A grande chave é sempre observar o endereço da internet onde vocês estão e comparar com outros produtos ou outras páginas. Produtos, se você tiver num site de compra, obviamente, outras páginas, outros links dessa página. Aqui, esse livro, ele tem esse identificador, que é único, é a chave única dele, é uma chave indexadora. E sabendo disso, e salvando isso no R, a gente pode, por exemplo, começar a pegar esses dados caso a gente quisesse fazer uma análise de sentimentos. Tá legal? A gente quisesse pegar depois o output dessa análise de sentimentos e servir de input para o modelo regressivo. Ou quisesse pegar essas análises de sentimentos e brincar com uma ANACOR depois. Qual o problema? Ou uma correspondência múltipla, qual o problema? Tá ok? Então, colher o dado é o desafio inicial. Então, por exemplo, se a gente, como é que a gente começa a desenhar isso, né? A gente tenta, por exemplo, aqui, estamos aqui na página 1 para testar. Vamos dar uma olhada aqui, tem página 2... Página 3, 4 páginas, né? 4 páginas. Vamos ver se. Vamos tentar primeiro coletar aqui da terceira página. Da terceira página. E aqui, gente, o que, que a gente está fazendo? De novo, observando o link. Ctrl C, vou abrir um notepad, meu melhor amigo, quando eu estou fazendo web scrapping. Colei. Vou para outra página. Ctrl C. Colei. O que, que muda de um link para o outro? Nesse caso, só a numeração de página, tá vendo? E é o que a gente está escrevendo aqui, colando e fazendo o quê? Olha, depois da palavra product reviews barra, vem o ID do livro. Aí começa uma expressão que não muda de barra ref até esse underline. A gente coloca aqui. Depois tem o número da página, 2. E depois tem essa expressão, até o igual, e depois tem o número da página, e a gente está criando um endereço da internet que poderia ser Coringa, tá ok? Aqui a gente está testando primeiro a página 3. A gente poderia deixar isso em branco para o R preenchendo, e a gente vai fazer isso. E a gente vai usar o quê? Uma função de leitura do HTML. Você não precisa saber HTML para fazer, para trabalhar com HTML se você estiver diante do R. O R faz essa ponte para você, o R fala HTML. Não estou dizendo que você vai fazer uma página no mesmo nível de quem programa HTML, pelo amor de Deus. Estou buscando dados. Ok? O que ele busca aqui é tudo codificação HTML sobre a página. E, Rafael, como é que eu me oriento? Você se orienta da seguinte maneira, meu caro. Você vai buscar os nós dessa página. Rafael, você não ajudou nada. Beleza, vem aqui na página. E não importa o seu browser, se você tiver com Windows ou Linux, Ctrl Shift I, se você tiver com Mac, Command Shift I, você vai vir aqui no seu browser e vai abrir a parte de códigos da página, tudo em HTML aqui. Você vai selecionar a setinha, tá vendo a setinha aqui? E você vai fazer o quê? Você vai clicar onde você quer saber o que é. E aí, você vai pedir botão direito, e você vai pedir para copiar o caminho, seja ele qual for, que você estiver utilizando e determinando para o algoritmo. Aqui, o caminho que nós estamos utilizando é o nó superior, isso são nós, são onde estão amarradas as informações. Notem, para eu pegar o corpo da revisão, eu pego em Review Body, copio Data Hook, Review Body. Se eu estou querendo o título do review, cliquei aqui, está aqui em cima, o review title, está aqui em cima, perdão, data hook aqui, review title. Se eu estou querendo as estrelas de maneira análoga, e é exatamente o que a gente faz aqui, e depois, juntando tudo, está lá a página 3, a página 3 inteira copiada e já tabelada num formato de data frame, aqui no caso, Tibble, que é um tipo específico,
para a gente e para a gente poder trabalhar com isso, tá? Sensacional. Né? E a gente pode expandir para um algoritmo, ou seja, pegar tudo que a gente fez e transformar isso num algoritmo, para quê? Para o R copiar para a gente todas as páginas. Ali a gente tem 4 páginas, né? Vou colocar diretamente 4 páginas, pode ser mais, não tem nenhum problema, tem reviews de produtos que vão a infinito, né? E aí, aqui o que a gente está fazendo? A gente está definindo uma chave randômica em razão da quantidade de chaves. Se a gente tem... quantidade de páginas, perdão, gente. Se a gente tem 4 páginas para explorar, para o servidor não desconfiar que é um robozinho, que é um crawler, não desconfiar de um ataque de DOS, né, Denial of Service, você está disparando muito pacote em cima dele, a gente randomiza para ele não desconfiar. Tá, ok? E mais do que randomizar, a gente manda o sistema dormir. Vai lá, é da sua mão, do que você conhece o site. A cada 2 tentativas, dá uma dormida de 2 segundos, 1 segundo e pouco. E é o que a gente está fazendo aqui. Então, por exemplo, quando a gente comandasse esse código, olha lá, ele está pegando a página 1 de 4, mas ele está enganando o site, ele foi na página 3. A segunda, ele foi na página 1. Dá uma descansada, continua, até pegar tudo. E a hora que ele terminar aqui no resultado, olha lá, gente, tudo organizado, todas as reviews com direito ao título da review, o corpo da review, a quantidade de estrelas e que página você encontra isso. Para você poder fazer análise de sentimentos, por exemplo. Tá, ok? É o tipo de ferramenta que eu acho muito útil, muito prática e que faço voz, é uma demonstraçãozinha de força do R para que vocês aprendam. Tiago, como é que a gente está? Tem tempo para a gente falar mais ou não? Oi? Então, a gente já está no horário da próxima. Encerrou. Ah, não, então fica para a próxima. Eu ia dar uma subida no nível, mas a próxima a gente fala. Então a gente marca uma nova. Não, tranquilamente, pode marcar uma nova e você volta aqui, a gente faz, tranquilo, sem problema. Sim, pra expandir, para quando o crapping, o web scrapping não der, você ir para cima com um robô, você ir para cima com outras abordagens e já sair com o dado tratado e bonitinho, igual tá aqui, tá? E pessoal, sim, vou estar compartilhando aquele código da Covidzinha com vocês e, assim, espero que sirva de algo num começo de carreira, tá bem? Sensacional. Galera, a gente vai gerar um certificado aqui, dessa brilhante live aqui com o professor Rafael, né? Espero que vocês tenham ficado ávidos aí para aprender o R, né? Quem nunca tinha ouvido falar, acho que ele traz de uma forma muito didática, né? Esses ensinamentos eu aprendi com ele lá na Montivero, né? Então, aconselho vocês também a olhar os cursos da Multivero, tem curso de modelos lineares, não lineares, multinível, né, para quem já está mais no nível mais elevado, né, tem curso de análise multinível, inclusive teve live aqui com o professor Fávero, tem com o professor Marco Aurélio também, para quem gosta de Stata, né? Então, tem curso introdutório mundo, também, né? Para quem quer aprender. Stata, né? Isso, para quem quer aprender justamente manipular dado, colher, manipular e tratar dado, a gente trabalha também com esses cursos Data que vem antes, né, da modelagem. A gente está de portas abertas, Thiago. E mais uma vez, muito obrigado pela oportunidade, pelo tempo, pela audiência e pela paciência de vocês, gente. Eu espero que realmente vocês tenham gostado e continuem tentando com R. Maravilhado aqui, ó. Eliezer, o Eric. Ó, ótima didática, parabéns aí para o Diego Ramiz, nosso aluno lá. Galera toda ficou super animada, hein? Muito bom, super Rafael, valeu mesmo. Onde ficará o script? Diego, vai ficar no blog do... Vai ficar no blog do StatData, tá? Tem uma aba específica lá no blog que está todos os códigos da maratona, todos os PPTs que foram disponibilizados pelos professores, tá? Aí a gente subiu lá, tá? Thiago, parabéns mais uma vez e obrigado. Opa, parabéns pelo seu trabalho, por juntar essa galera aqui para a gente discutir ciência de dados, tá? E por disseminação de... Um grande prazer, cara. Obrigado aí por ter aceitado, né? Sei que o tempo é limitado, né? Você está terminando aí teu doutorado, né? É para dar aula na USP, dar aula na Montivero, né? É difícil, né, saber como é que você consegue gerenciar aí. Você tem que trazer uma palestra aqui de gerenciamento de tempo aqui. Sensacional. Muito bom, cara. Parabéns aí de verdade. E tamo junto. Obrigado a vocês. Então, precisar. Gente, um abraço. Obrigado demais. Qualquer coisa, o Thiago tá com o LinkedIn da gente. Tô sempre à disposição para conversar. Boa, tchau, sensacional, tchau, galera. Boa. E maratona é assim, galera. Vamos sair daqui e já entrar já na próxima. A gente vai receber a nossa Jedi, que é professor comigo, e com o professor Rafael também, lá na MBA em Data Science Analytics da USP, né?
professora Adriana Silva aí, graduada em Estatística pela Universidade Estadual Paulista Júlio, de Mesquita Filho, Unesp, né? Mestre em Ciências, Estatística e Experimentação, Jedi em Analytics, né? Porque diz que mais bomba dela é aqui, tá? Do Stats Dados, então, tá? Já fiquem aí com o link, tá? Aí a gente vai subir lá, tá? Então, vamos para a próxima lá. Simbora.